começa hoje, inclusive, traz grandes nomes do mercado financeiro para repercutir os 100 primeiros dias do governo Lula. E o repórter Gabriel Monteiro acompanhou todas as gravações do evento, que vai ao ar a partir de hoje, e conversou, inclusive, com alguns dos palestrantes. Acompanhe agora na reportagem. Acompanhando um dos principais temas desses 100 dias de governo, a gente falou bastante sobre dinâmica econômica nesse começo de governo Lula, nesse Lula 3, e claro, juros ainda preocupam bastante. Há uma dinâmica ainda muito incerta de o que será dos juros ao redor desse próximo ano e também durante os 4 anos de governo, agora que o Banco Central é sim independente. E eu estou aqui com André, estrategista da Ocan e também professor de economia da PUC-Rio. André, muito se fala sobre pressões inflacionárias. A expectativa é que ela se arrefecesse do meio do ano para frente. Mas agora a gente está mudando um pouco a visão. Tivemos uma crise, um projeto de crise ali nos Estados Unidos no setor bancário. Ainda há muitas dúvidas. O que hoje faz mais pressão e gera mais dúvidas sobre a inflação aqui no Brasil e no mundo e gera esse debate, essas discussões, essa dificuldade para a queda de juros no Brasil? Perfeito. Eu acho que a inflação no Brasil não é muito diferente da inflação do resto do mundo. A gente já está num processo de desinflação na parte fora do núcleo, né? Então, parte de energia, parte de alimentos, os preços estão ficando melhores ao redor do mundo. Você tem uma melhora nas cadeias globais que está realmente puxando para baixo o preço dos bens, porém, o que a gente observa é que os preços dos serviços estão muito resistentes, né? Então, eu acho que nesse sentido, aí a pergunta: a gente vai ter um declínio dos preços de serviços mais à frente? O que acontece? O mercado de trabalho segue muito aquecido, seja no Brasil, seja no mundo. E esse elemento sugere que a gente pode entrar numa fase agora de uma inflação mais baixa que a gente teve nos últimos 12 meses, mas ao mesmo tempo uma inflação mais persistente. Ou seja, como o mercado de trabalho não está desaquecendo, seja no Brasil, seja no mundo, você trabalha com inflação de serviços que também não desaquece. Salários ainda fortes, a economia ainda relativamente forte. Essa combinação faz com que a inflação saia de 2 dígitos para 5, 6, 7%, mas não consiga convergir para a meta. Então, talvez agora a gente trabalhe com uma inflação aquém da meta, porém mais baixa do que do ano passado, mas de uma natureza mais persistente, mais difícil de resolver. E para resolver, provavelmente a gente vai precisar, seja no Brasil, seja no mundo, uma piora do mercado de trabalho. Maravilha. A gente falou bastante também sobre teses de economia. Muito se discutia anteriormente sobre aquela divisão. Inflação de demanda e inflação de oferta. Com o passar do tempo, algumas teorias também mesclaram essas duas. Falaram que não tem muito como identificar o que é inflação de demanda e inflação de oferta, só o processo inflacionário e os seus motivadores. Faz sentido hoje a gente analisar desse ponto de vista que a inflação seria mais de demanda, mais de oferta? Como que você avalia essa discussão hoje no Brasil? Perfeito. Eu acho que o Brasil, e isso é válido também para o restante do mundo, ele teve uma inflação de oferta e demanda no ano passado. As duas coisas estavam na direção de provocar uma inflação, que foi uma inflação de em patamares extremamente elevados, né? Mas desde ali do último trimestre do ano, a gente começou a ver uma melhora das cadeias globais, a gente começou a ver queda de preços de commodities. Então, a gente começou a ver uma desinflação vindo pelo lado da oferta. Eu caracterizaria agora o momento da inflação como um momento de inflação de demanda aquecida, então pelo lado da demanda provocando inflação, mas o lado da oferta ainda agora provocando mais desinflação do que a inflação, tá? Então, eu acho que é um momento um pouco mais conturbado, porque as curvas de oferta e demanda, elas estão, vamos dizer assim, se mexendo para direções opostas, e isso torna um pouco a interpretação do quadro um pouco mais difícil. Acho que nos últimos meses a gente teve uma melhora pelo lado da oferta global no mundo, as cadeias de produção melhorando, preço de commodities caindo, preço de gás natural, por exemplo, caindo 70% ao redor do mundo. Nos Estados Unidos chegou a cair 85%. Então, teve uma melhora pelo lado da oferta, mas não foi suficiente para trazer a inflação para a meta. Entendi.
Essa foi uma palhinha, um spoiler do que vai acontecer, essa grande discussão sobre política, sobre os juros e também os seus desdobramentos aqui no evento da IQI, um painel com a participação do André, do Daniel, também do Roberto Dumas, lá do Insper. Então, um painel bem interessante, discussão sobre juros e sobre a atuação nesses 100 primeiros dias de governo, do governo e também do Banco Central, para conter essa inflação e, claro, essa política monetária aqui no Brasil. Claro, tudo isso você acompanha lá no evento da IQI. É isso aí, grande Gabriel Monteiro trazendo as informações direto lá da gravação da Money Week, que inclusive vai ao ar a partir de hoje, 2 e 3 de maio. Lembrando que o evento é totalmente online, totalmente gratuito. E para você se inscrever, sim, ainda dá tempo de se inscrever. A gente colocou um QR Code aqui na tela, no cantinho de baixo aqui da sua tela, você faz o escaneamento do QR Code, vai direto para a página de inscrição, preenche seus dados, é inscrito, recebe o link para poder participar. Ou você pode ir aqui no nosso chat, fixado no nosso chat, nos comentários, tem o link para você poder fazer a sua inscrição e aproveitar esse baita evento aí da Money Week, patrocinado aí pela EQI, muito bacana o evento Money Week 100 dias do governo Lula.